Salve, rapaziada, eu tô começando mais um vídeo aqui pra vocês. Mano, nesse vídeo que eu vou fazer, vou ser direto logo pra ir logo pro assunto. A minha bike, a embreagem dela tá ruim. O ator em si, mano, tá... Eu vou mostrar pra vocês, eu tirei uma vez, mas eu não sei como explicar. Eu vou mostrar pra vocês, aí vocês vão entender o que tá acontecendo com ela. Muito ruim pra poder, tipo, ligar ela, parece um cachorro gritando. Antes de eu abrir isso, mano, deixa eu falar. Inscreve no canal, deixa o like, compartilha pro canal poder crescer cada vez mais. E, mano, deixa o vídeo até o final porque eu vou falar um negócio. E, pelo amor de Deus, vamos ver quem assistiu. E vocês têm que comentar aí, fechou? E, mano, deixa eu saber uma coisa. Comenta a idade de vocês pra mim ter uma noção de qual público eu tô, tipo, atingindo. Vai, comenta o nome e fala, ah, meu nome é Igor, tenho 18 anos. Supondo, entendeu? Agora vamos fazer a remoção. Olha como tá isso daqui, tá bem, tipo, tá bem sujo, eu não sei se, o que eu vou fazer exatamente, eu tô pensando em fazer uma coisa, mas talvez não vai dar pra mim fazer. Mano, olha como tá isso aqui, ó. Eu fui em casa e peguei uma broca, vou pegar a numeração pra vocês verem. Ó, eu falei pra, acho que nem vai focar, mas enfim, aqui tá 4 por 75 e o senhor Adriano falou que era 6 milímetros, mas enfim. Essa, compra essa daí que vai dar certo pra vocês poderem fazer. Como eu vou fazer essa obra de arte? Precisa disso, eu vou colocar aqui, ó. Eu vou vindo. Descendo devagarinho. Vou indo na manhã, mano. Primeiro eu vou fazer as coisas bonitinhas aqui. Primeiro eu vou lixar, não sei, vou ver ainda. Aí depois eu vou mostrar pra vocês. Como vocês viram, eu já coloquei a broca ali. Eu vou posicionar a câmera aqui, vou tentar gravar pra vocês, tipo, eu meio furando. O Adriano falou pra mim fazer, eu, né? Na verdade, eu mostrei pra ele e a gente vai ver se dá pra fazer. No final do vídeo eu vou mostrar pra vocês. Vou fazer a furação, aí depois eu vou mostrar. Então, eu conversando com o Adriano, eu vou primeiro fazer os arranhão aqui, os riscos. Fazer, tipo, um disco de carro. Vamos supor. Quem entende vai saber. Eu vou mostrar aqui pra vocês como eu vou fazer isso. O que eu vou fazer agora? Eu vou terminar de fazer todos os furinhos, aí depois eu vou voltar mostrando pra vocês como ficou. Vai ser bem, bem demorado mesmo, pelo jeito que eu percebi, vai demorar demais. Então, rapaziada, eu já terminei entre aspas, né, porque terminei faz tempo. Eu tive que arrumar esse negócio aqui, porque tinha quebrado, eu peguei e arrumei isso aqui. O Adriano pegou e falou assim, na hora que eu falei, Adriano, eu consegui arrumar, ele falou, você conseguiu arrumar? É. Ele me duvidou. Ele duvidou da minha capacidade, meu Deus do céu. Mas enfim, eu vou instalar isso aqui, eu não vou gravar instalando, mano, porque... Não, vou mostrar mais ou menos como que é. Eu tirei essa ideia da preparação, tipo, esses fris, de um cara no YouTube. Eu vou deixar o link do vídeo dele aqui na descrição, passa lá, mano. Fala que veio, tipo, por mim. Fala, ah, vim aqui pelo Igor da motorizada, vai ele ver, né? Thank you.
Como vocês viram, pessoal, tá bem, bem melhor. A única coisa que eu tenho que fazer é fazer regular, como sempre, né? Então o vídeo foi esse. Se você gostou, deixa o seu like, compartilha. Me segue no Instagram, Igor da Motorizada. Segue o Adriano, Adriano Bike. E, mano, lembra aquele negócio que eu falei que ia ter um negócio no final do vídeo? Então, se você tá assistindo até aqui, mano, comenta. Batata. Apenas isso. Só isso, só pra me saber se você assistiu mesmo. Fechou?